Se tiver igual aquele lá, eu já tô ligado. É freio só traseiro e os dois pés no chão. Tem um cara aí atrás vindo, mas é de boa. Mas aqui é Buriti já? Mas não mora ninguém não. É. Molhei tudinho, ó. Uma águia. Tem muita. É mesmo, tá? Se não tá feito aqui. Essa carmona na... Engraçado. Não é o escapamento. Bate água no escapamento. Entendeu?